de hoje é pra entregar aquele trabalho lá da Musicalândia? Não, a entrega desse trabalho é só pro dia 14 de novembro. Ufa, é que a janela soltou. Mas peraí, hoje é dia 14 de novembro. E a sua dupla é a primeira a apresentar, por favor. Professor, eu só não entendi uma coisa. Como vai funcionar esse concurso? Cada um apresenta uma versão da música. A melhor apresentação apresenta a música no dia da Feira do Conhecimento. Mas pode ser uma apresentação musical? Tipo duas cantoras? Exatamente isso. Matheus, sua vez. Ah, professor, mas não é funcionando isso, nem tá aqui pra mim. Agora. Então, gente, é que eu não tive muito tempo de ficar com a lista. Ah, deixa. Eu entendi mais ou menos assim. O sapo é verde. Palmeiras também é verde. Já que Palmeiras é porco, o sapo também é porco. Por isso ele não lava o pé. Ah. João e Enzo. Então, pessoal, eu já estava pensando que quando o sapo era pequenininho, a mãe dele falou pra ele só lavar o pé direito. Aí, quando ele for tomar banho, a mãe falava, lava o pé direito. Ele lava só o pé direito, não o esquerdo. Ana Júlia e Valentina. Ana Júlia, a gente acha que o sapo não lavava o pé porque ele gosta de moscas. E como ele gosta de moscas, ele não lavava o pé pra vir um monte de moscas e comia. Helena e Lívia. Gente, a nossa versão é bem simples. O sapo não lava o pé porque ele é um quadrúpede. E um quadrúpede tem quatro patas, não pés. Então ele não lava um pé porque ele tem patas. Era uma vez uma princesa. Ela morava num castelo. Só que ela sonhava em não ser uma princesa. Lá perto tinha uma lagoa. E lá tinha um sapo que não queria se tornar um príncipe encantado. No dia do casamento da princesa, ela fugiu do castelo. Aí, a princesa pegou o sapo no chão e descobriu que ele também não queria ser príncipe. Então, ela pegou o sapo na mão e, em vez de beijar a boca dele, beijou o pé dele. E puf! A princesa virou uma sapinha. Só que tinha um problema. O sapo se apaixonou por ela e ficou com a marca do batom no pé dele. Então, todos os dias que ele ia passear na lagoa, ele perguntava pra todas as sapas. Ei, esse beijo no meu pé, foi você que deu? Foi você que deu? Foi você que deu? Foi você que deu? Então, é por isso que ele não lavava o pé, porque ele precisava achar a dona da marquinha do batom. Bom, pessoal, como sou eu quem decide quem vai ganhar, eu já sei quem foi o vencedor.